O mundo, o mundo é um palco. Os homens e as mulheres, meros artistas que entram e saem. Muitos papéis, cada um em seu tempo. Sete anos, sete idades. Na primeira, o grito e a baba nos braços da mãe. Depois, o rosto matinal de serpente que se arrasta para a escola a contragosto. O amante vem depois. Fornalha acesa celebrando as sobrancelhas da mulher desejada. Em seguida, o soldado cheio de juras feitas sem propósito, a buscar a glória vã na boca dos canhões. Segue-se o juiz, de olhar severo e estômago cheio, impondo as sentenças e as certezas que seu papel exige. Na sexta idade, o mundo é amplo demais para as pernas mirradas e o falsete da voz infantil que voltou. A última cena, remate desta trágica história, é o esquecimento. A vista falha, os dentes, o gosto, tudo, nada.